Olá amados, graça e paz da parte do nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje é sábado, dia 6 de agosto, e nós festejamos hoje a Transfiguração do Senhor. Então já quero convidá-lo a comigo fazer o sinal do cristão, o sinal da cruz. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós somos a família evangelizar nossa missão e a palavra hoje chega até você. Porque com certeza o Senhor sabia que você precisava ouvir esta palavra hoje, este evangelho, que você precisava neste dia de uma direção. Então o Senhor te alcançou. Graças a Deus. Louve a Deus desde já porque você foi alcançado por Ele. E que nós possamos pedir ao Espírito Santo, nesta manhã, no início deste novo dia não sei ao certo que horas você vai ver, vai ouvir este áudio, mas seja em que tempo for, em que dia for, porque o nosso Deus ele é atemporal. Que o Senhor te alcance. Que o Espírito Santo faça você escutar neste dia, em especial a voz do nosso Deus. Então que juntos nós possamos proclamar e também meditar este evangelho de hoje que está em Lucas Capítulo 9, versículos de 28b a 36. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus levou consigo Pedro, João e Tiago e subiu a montanha para rezar. Enquanto rezava, seu rosto mudou de aparência e sua roupa ficou muito branca e brilhante. Eis que dois homens estavam conversando com Jesus. Eram Moisés e Elias. Eles apareceram revestidos de glória e conversavam sobre a morte que Jesus iria sofrer em Jerusalém. Pedro e os companheiros estavam com muito sono. Ao despertarem, viram a glória de Jesus e os dois homens que estavam com ele. E quando estes homens se iam afastando, Pedro disse a Jesus: Mestre, é bom estarmos aqui. Vamos fazer três tendas: uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. Pedro não sabia o que estava dizendo. Ele ainda estava falando quando apareceu uma nuvem que os cobriu com sua sombra. Os discípulos ficaram com medo ao entrarem dentro da nuvem. Da nuvem, porém, saiu uma voz que dizia: Este é o meu filho, o escolhido. Escutai o que ele diz. Enquanto a voz ressoava, Jesus encontrou-se sozinho. Os discípulos ficaram calados. E naqueles dias não contaram a ninguém nada do que tinham visto. Palavra da salvação. Glória a Vós, Senhor. Amados, a palavra de hoje nos fala da transfiguração de Jesus. Ou seja, da glória de Jesus diante dos discípulos. Pedro e Tiago tiveram uma experiência extraordinária, podemos dizer assim, né? Uma experiência Diante da glória do nosso Deus. E quantas vezes nós também já tivemos uma experiência que nós achamos espetacular, gloriosa diante do nosso Deus. Então, que nós também hoje possamos nos colocar diante desta leitura e nos colocar diante daquilo que ela quer nos trazer. Primeiro que os discípulos estavam ali sonolentos, não estavam entendendo nada. Estavam ali Moisés e Elias, que eram dois profetas, dois grandes profetas, que já estavam mortos, mas estavam ali na glória, revestidos de glória, e conversavam com Jesus sobre a morte que Jesus iria sofrer. Neste momento, Jesus está transfigurado pela glória, mas na cruz, Jesus ficou como? Desfigurado. Amados, quantas vezes nós também, além de ficarmos cheios da glória e da presença de Deus, nós ficamos desfigurados. E o que será que nos desfigura? A distância do Senhor, o pecado, o nosso erro, muitas vezes, a distância da palavra. Querer estar longe daquilo que para nós é bênção, que para nós é graça, aquilo que o Senhor tem para nós, a herança que o Senhor tem para seus filhos e tantas coisas. Entram na nossa vida nesse momento. Entra muitas vezes a bebida, entra muitas vezes o sexo, entra muitas vezes uma vida de brigas, de traições, uma vida é, de pessoas que são casadas, que vivem no matrimônio, mas vivem no adultério, o desrespeito à família, enfim, as drogas. Quantas coisas entram na nossa vida que nos desfiguram, que nos mudam? Que mudam aquilo que é nossa figura, que mudam aquilo que é, é nosso gesto, que mudam aquilo que é nosso jeito de ser. Não falamos assim? Quando alguém se afasta, nossa, como a pessoa está diferente? Porque ela se desfigurou. E hoje Jesus vem nos falar disso. Jesus vem nos convidar a também subir no monte, a estar próximos. Lógico que nós também, diante da glória do Senhor. Nós não podemos ficar de pé, como diz a música, né? Diante da glória, nós não podemos ficar de pé. Mostra quem tu és, vem nos visitar, nos fazer queimar. Amados, diante da glória de Jesus, nós temos muitas vezes medo. Quantas vezes vamos a um grupo de oração, uma noite de oração, e quando são feitas revelações, nós temos medo. Quando é feita a efusão do Espírito Santo, nós sentimos medo. Por quê? Porque a glória de Deus, a glória de Deus, muitas vezes Inicialmente nos assusta, assim como assustou os discípulos também. Mas a intimidade, mas a proximidade com o Senhor nos faz querer estar ali, ali, ali. Como Pedro mesmo disse, Senhor, é bom estarmos aqui, é bom estarmos na graça, é bom estarmos na glória, é bom estarmos diante da presença gloriosa do nosso Deus. Mas muitas vezes nós temos que sair, né, dessa presença. É, nós temos que sair de cima do monte, digamos assim, porque vamos para um retiro, por exemplo, vamos para um retiro, vivemos momentos maravilhosos, e você quer vir embora desse retiro? Não, nós queremos ficar lá, porque lá a glória, porque lá é bom estar, como disseram os discípulos, mas para o nosso dia a dia, para que nós possamos colocar a palavra em dia, para que nós possamos colocar a palavra em prática na nossa vida, para que nós possamos mostrar ao Senhor aquilo que nós Precisamos mudar, nós precisamos descer do monte, nós precisamos voltar para o nosso dia a dia e ali também enxergar a glória do Senhor, na sua família, no seu trabalho, porque sentir a glória na igreja, num retiro maravilhoso, é fácil. O difícil é nós nos mantermos na glória do Senhor no nosso dia a dia. Então, amados, que nós possamos escutar a voz do Deus Altíssimo que nos diz. Este é o meu filho, escutai o que ele diz, que nós possamos colar o nosso ouvido na boca de Jesus, porque Jesus sim é o que tem de mais certo para nos dizer, de mais correto, de mais é, de melhor para nós, para a nossa vida. Quem, amados, quer mais o nosso bem do que Jesus? E foi exatamente esta palavra também que Maria disse aos servos lá nas bodas de Caná, quando eles iam fazer o milagre do vinho: "Fazei tudo o que ele vos disser". Maria afirmou isso que o nosso Deus dizia. Nós precisamos ouvir a voz de Deus. Maria ouviu a voz de Deus, foi uma mulher obediente, uma mulher de oração, uma mulher que em nenhum momento se afastou do nosso Deus da glória. Do nosso Deus e que nós possamos também seguir os passos de Maria, seguir os passos de São Paulo, seguir os passos de Tiago, de Pedro. Que por mais que fossem humanos, que por mais que Pedro tivesse negado o Senhor, Pedro não foi embora. Pedro se arrependeu, Pedro pediu perdão por ter negado o Senhor e continuou. E assim é a nossa vida também. Muitas vezes desfigurados a gente vai precisar voltar precisar pedir perdão, precisar buscar uma confissão, estarmos limpos de novo, para só assim estarmos diante do nosso Deus transfigurado, que nos traz a graça da sua glória, que a glória do Senhor possa visitar a sua vida espiritual, que a glória do Senhor possa te levantar, que a glória do Senhor possa te levar ao lugar que é teu, ao lugar que o Senhor tem para você, ao lugar de herança, ao lugar dos filhos e dos escolhidos. Amém. Que Deus te abençoe. Um Santo Sábado. A paz.